Fala turma, tudo certo com vocês? Ford Fusion, mais um com a direção funcionando, porém roncando bastante. Esse daqui é o mal dessa caixa de direção, ela ronca bastante, barulho bem chato. Agora vai para o elevador para tirar a caixa e deixar ela sem esse barulho chato aí. Esse Fusion aqui eu postei aí o antes dele, de fazer a manutenção, tava roncando bastante. O serviço está finalizado, o carro está pronto para ser entregue aí para o cliente. Nada de barulho. Direção não tá justa demais. É uma adaptação que a gente faz no rolamento dessa caixa que fica perfeito. E é isso, galera. A caixinha ficou 100%. Nenhuma avaria no painel. Só entregar para o cliente agora.